Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. O telespectador vai acompanhando o nosso Motolink em direção a mais uma ocorrência em nossa cidade. Lembramos ao telespectador que você que acompanha a Nova TV, canal 14, é importantíssima essas matérias dos nossos plantões, porque aqui você sabe exatamente a notícia como ela é. Na realidade, você conhece os pontos mais perigosos em relação ao trânsito através da nossa cobertura e nisso você se prepara em termos de atenção, principalmente, a fim de que nesses pontos a sua mente já está gravada e sabe que a área de risco você vai ter todo cuidado na direção. Então é fundamental tanto motorista, motociclista, ciclista e transeunte acompanhar as matérias da Nova TV, que com certeza o risco de se envolver em acidente vai cair drasticamente. Raul Maxwell. Afirmativo, Marconi. As viaturas se deslocam com o objetivo de chegar à localidade de Janela das Andorinhas, que faz parte do distrito de Rio Grandina. Distrito esse da cidade de Nova Friburgo, no estado do Rio de Janeiro. É sempre bom lembrar aos nossos telespectadores, não só que acompanham a Nova TV pelo sistema RCA, em televisões de diferentes residências, indústrias e pontos comerciais, assim como também aqueles que acompanham o trabalho da Nova TV pela internet, através do portal Nova TV, que é muito importante estarmos sempre atentos no nosso ir e vir. Também é muito importante que tenhamos sempre aquelas atitudes positivas em nosso trânsito, em nosso dia a dia. Atitudes que envolvem reconhecer a preferência em determinados momentos no deslocamento dos veículos. Atitudes que representam também a importância da educação, da boa educação ao andar e ao dirigir em nosso município, para que acidentes e situações indesejadas sejam minimizados ou até mesmo deixem de acontecer. Isso é realmente importante, como diz o nosso Coronel Hudson e também o nosso amigo Beto da Ultran, assim como outros profissionais ligados à área de segurança de trânsito em nosso município. A educação é o pilar principal na questão da segurança de dirigir e na segurança também no momento em que caminhamos em nossas ruas, em nossas vias. Nossas crianças tem como exemplo nós, adultos. Então precisamos ter atitudes positivas, né, para que essas crianças cresçam também com atitudes positivas, Marconi. O telespectador vai acompanhando o difícil acesso ao local, Janelas Andorinhas. E você, telespectador, veja bem, é colisão entre motos. Como esse tipo de colisão vem se tornando comum em nosso município? Área rural, há muitos veículos motos. Isso torna os acidentes mais suscetíveis. De qualquer forma, é importante que muitas das vezes você imagina, estou numa área rural, mas essa área rural, ela é tranquila, não há acidente. Você vê que acontece, inclusive, os acidentes que são comuns nos grandes centros urbanos. Nesse caso, a questão do acidente envolvendo um veículo moto. Aí são imagens do nosso Motolink, os dois motociclistas ao chão, aí ó, muitos moradores no local, e já vamos restabelecer o contato com o Raul Matsuyama. Como a gente está distante, você imagina, nós estamos depois de Rio Grandina. Então o que significa? Significa que o sinal está muito longe e a dificuldade em termos de contato passa ser maior. De qualquer forma, a gente consegue estabelecer a transmissão de vídeo. A dificuldade é só a questão do áudio. Nosso Samuel já está mexendo na parte técnica e já o Raul Matsuyama já vai trazer as informações. Lembramos ao telespectador, são dois veículos moto que se colidiram, e a preocupação que sempre envolve a equipe médica é a questão da coluna, principalmente. Mas agora sim, já está tudo ok, Samuel já trouxe as informações. Raul Maxuyama. Afirmativo, Marconi. O sinistro foi confirmado, já temos imagens aí. Tivemos um problema com o nosso áudio, mas conseguimos restabelecer graças ao nosso Samuel, que é um dos funcionários da Nova TV, um grande profissional que vem melhorando ainda mais o seu trabalho junto à equipe da Nova TV. E a situação envolve os dois motociclistas. Um estava, Marconi, em uma moto de trilha, e o segundo motociclista em uma moto comum, uma moto da Honda. Nesse ponto, depois de fazer uma curva, o condutor da moto de trilha atingiu em cheio a motocicleta que vinha em outro sentido. O resumo desse acidente, infelizmente, é que o motociclista da moto de trilha, Marconi, teve a sua perna direita partida e chegando a retirar um pedaço do osso da mesma. É um acidente muito
forte, as cenas são bastante preocupantes, os profissionais tentam imobilizar a perna desse jovem de camisa azul, que perdeu bastante sangue e tem parte do osso também rompida, para que o mesmo seja levado à UTI móvel. O segundo condutor da moto, Marconi, sofreu uma fratura, mas uma fratura interna em um dos seus ombros. Raul Maxuema, a Tereza do bairro do Maria Tereza, Xará, do seu próprio bairro, ela faz a seguinte pergunta: Raul Maxuema, como pode duas motos se colidirem numa área de tão pouco movimento? Bom, Tereza, infelizmente essa situação foi até comentada por pessoas que estão aqui nesse local, nesse momento desse acidente. Eles dizem que, infelizmente, alguns motociclistas, assim como também motoristas de carro de passeio, negligenciam, né, a questão da velocidade na via, ou seja, é uma via sem calçamento, é uma via sem placas de sinalização, que, no que diz respeito a explicar curvas fechadas, curvas abertas, subidas e descidas, então não existe nenhum tipo de informação sobre a via. E por isso, graças a essa negligência de muitos motoristas, infelizmente, os acidentes vêm acontecendo também nessa área rural do município de Nova Friburgo. Nós temos, é claro, ao longo da existência da Nova TV, outras imagens de outros acidentes até fatais em vias rurais, né? Em vias de pouco movimento dentro do município, infelizmente envolvendo excesso de velocidade ao volante. Nesse caso é o que acontece. Esses dois motociclistas, em especial o rapaz que estava fazendo a trilha, o jovem, negligenciou a questão da velocidade e, infelizmente, né, se envolveu nesse acidente. O espectador então vai acompanhando imagens dos primeiros socorros do Corpo de Bombeiros, muito sangue no local. Raul Maxuema trouxe as informações que houve uma fratura na perna de um desses motociclistas. E você percebe como que o Corpo de Bombeiros, ele tem que se esforçar ao máximo até chegar a um local de um acidente. Você imagina, estrada em péssimas condições, é um dia parcialmente chuvoso. Através da equipe de operação, da sala de operação do Corpo de Bombeiros, eles vão acompanhando via rádio os mapas, os telefonemas, e nisso se direcionam até o local. Então, quer dizer, o Corpo de Bombeiros conhece o município de Nova Friburgo como ninguém, Raul Maxuema. Realmente, são homens e mulheres que estão sempre buscando melhorar ainda mais o trabalho prestado ao município de Nova Friburgo e aos municípios vizinhos também, porque eles, mesmo existindo em outras cidades, Marconi, agrupamentos de corpo de bombeiros, eles acabam se unindo em situações diferentes, que diz respeito a prestar serviço de socorro às pessoas da nossa região serrana, e não é diferente nesse momento. A questão do deslocamento, ela é sim muito importante no conhecer das vias, no conhecer da cidade e também na forma de tratar com as pessoas. O Corpo de Bombeiros tem muito carinho pela população de Nova Friburgo e da região serrana, e por isso recebe esse carinho de volta em situações como essa. Ao chegar ao local do acidente, eles são recebidos com muito carinho e recebem até informações de como o acidente aconteceu, do que foi feito para essas vítimas até que o Corpo de Bombeiros chegasse. É claro que o deslocamento das viaturas é muito rápido e eficiente, mas existem alguns segundos, alguns instantes que o acompanhamento da população é de grande importância também. Isso vem acontecendo. Essa parceria, ela é reconhecida e os frutos são muito bons no que diz respeito à prestação de serviço, não só do Corpo de Bombeiros, Marconi, mas também das nossas polícias civil, militar e até de outras instituições dentro do município de Nova Friburgo. Isso é realmente muito importante, e nós da Nova TV temos a felicidade de estar em diferentes momentos acompanhando essa relação de prestadores de serviço com a população de Nova Friburgo, e nós temos sim a garantia, né, de que esse serviço tem sido feito com grande qualidade, com muito amor e respeito a todos. Raul Maxuema, tem uma hipocrisia que eu discordo completamente, que até que uma parte da população, ela até se acaba sendo envolvida com essa hipocrisia. Quer dizer, por exemplo, a saúde não funciona, não tem jeito, todo lugar assim. Eu não enxergo desse jeito. Eu acho que tem que se pensar o seguinte: se todo lugar é assim, tá dando problema, então vamos resolver o nosso problema aqui e vamos tornar diferente. E uma prova disso, que é possível, através do poder público, funcionar de maneira efetiva, é a prestação de serviço do Corpo de Bombeiros. 24 horas, ou seja, dia e noite, o Corpo de Bombeiros não para, presta serviço com excelência, muitas das vezes mais complicado até que o hospital, porque o hospital já recebe o paciente. O Corpo de Bombeiros tem que fazer as duas coisas, tem que se deslocar
até o local, que muitas das vezes precisa de equipamentos que só tem dentro de um centro cirúrgico, mas se improvisa numa emergência para levar até o hospital. Funciona. Por que um hospital não tem que funcionar de maneira eficiente, de maneira digna? É questão de organização. A administração do Corpo de Bombeiros demonstra exatamente isso. Uma administração com excelência. Funcionário não falta, funcionário não chega atrasado, todos estão diariamente prestando serviço, não falta equipamentos. Então, que serve de exemplo para as administrações no sentido de buscar essa parte da administração pública que funciona com excelência, que é a questão do Corpo de Bombeiros, trazer para dentro da administração pública como um todo. Afirmativo, Marconi. E existe um ponto bastante importante, né? É o gostar da profissão, é o gostar de ajudar o próximo, é o querer ajudar o próximo. Esses homens e mulheres do CSGBM têm sim essa motivação que faz com que todos, homens e mulheres, estejam sempre prestando serviço de qualidade. A equipe médica é chefiada pela capitã Prícia, uma pessoa conhecida por muitos friburguenses. Ela também trabalha em outros hospitais dentro da região serrana. É um exemplo feminino de profissional e de mulher que quer realizar uma função com toda a atenção, com todo o respeito, com todo o profissionalismo para com as outras pessoas envolvidas em situações como essa, aqui da Janela das Andorinhas, no distrito de Rio Grandino. E fica aí esse exemplo, através da Nova TV, um excelente exemplo para todos aqueles profissionais que estão trabalhando em diferentes áreas, né? Faça sim a sua parte, trabalhe sim exercendo uma função que você gosta, que você realmente quer crescer dentro dela, que os resultados serão como os resultados aqui do pessoal do CSGBM. Resultado esse que sai ganhando a todos, né, Marconi? Não só a Nova TV, mas também toda a cidade de Nova Friburgo na questão de prestação de serviço. É, sem dúvida, Raul Matsuyama, a gente precisa estar sempre voltado a atender os anseios da nossa população. E a gente nunca pode estar satisfeito, porque o dia que a gente estiver satisfeito, a gente parou no tempo. Então a gente está sempre cobrando no sentido que as coisas melhorem. Senão não vai melhorar muito. As pessoas acharem que está tudo bem, que tudo é normal, o que vai acontecer? O que está ruim fica pior ainda, porque não se tem cobrança, começa a se andar para trás. Então daí a necessidade da cobrança. Então tem alguns hipócritas que gostam de colocar para debaixo do tapete muitas mazelas, mas esses fazem um mal danado a toda a sociedade e prestam um desserviço, porque, na verdade, a cobrança vem no sentido de que as coisas possam melhorar cada vez mais. Lembramos ao telespectador da Nova TV que o nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-190701 e o nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.